Solta, bandido. Aê, bandido. Cuida mais uma vez. Solta ele, que solta. Ele vindo novo. Solta ele, homem. Cuida, galera. Sexto que bate, sexto que fica. Vamos no bandido hoje. Hoje é dia 26 de fevereiro de 2023, viu? E a senha de hoje é S30. Sexto que bate, sexto que fica, viu?